gente, eu sou Catarina, missionária da comunidade Canção Nova. Eu estou aqui diretamente do Santuário do Pai das Misericórdias, onde nós estamos vivendo esse tempo de preparação para o nosso Natal. E aí, né, muitas vezes a gente começa a fazer as nossas decorações, as nossas ornamentações nas nossas casas, nos ambientes que nós frequentamos, nós vemos nas igrejas, mas muitas vezes a gente não sabe quais são os reais significados daquilo que nós estamos fazendo, daquilo que nós estamos vendo. Então, em uma sequência de alguns vídeos, eu vou mostrar para vocês algumas curiosidades sobre o Natal. Pode ser? A primeira curiosidade que eu quero trazer é sobre a árvore de Natal, que é um símbolo, né? É um dos principais símbolos desse tempo, desse período que nós vivemos, e é uma tradição que é espalhada pelo mundo inteiro. Mas de onde surgiu essa tradição? Como começou? Qual foi a origem? E qual é o significado da árvore de Natal? A árvore de Natal teve origem lá no ano mais ou menos 723, com um santo da nossa igreja, chamado São Bonifácio. Ele era um inglês beneditino, que na época foi enviado para a Alemanha, né, pelo Papa, para que ele pudesse reorganizar a igreja local. Então ele foi para a Alemanha para fazer essa reorganização, para evangelizar lá na Alemanha. Inclusive ele é chamado, né, de evangelizador da Alemanha e apóstolo dos germanos. E aí, mais ou menos numa época parecida com essa que nós estamos vivendo, neste tempo de advento, que antecede o Natal, ele foi para uma região onde havia muitos pagãos. Ele foi para lá, né, para evangelizar aquele povo. E aí ele sabia que era um povo que fazia muitos sacrifícios para o que eles consideravam Deus, que era Thor. Tinha um carvalho onde eles sempre iam nessa época do ano oferecer o sacrifício. E aí ele foi até aquele carvalho para ele poder derrubar a árvore. Só o que acontecia? Eles acreditavam que quem derrubasse aquela árvore ou quem cometesse algum ato com aquela árvore ia cair um raio diretamente do céu e ia atingir aquela pessoa. Né, Thor enviaria um raio do céu para atingir aquela pessoa, porque ele era considerado um deus. Mas não foi o que aconteceu, muito pelo contrário. São Bonifácio derrubou a árvore, né, derrubou aquele carvalho, que devastou tudo que estava ao redor, com exceção de um pequeno pinheiro que estava logo no canto. Então, São Bonifácio considerou ele nomeou aquele pequeno pinheiro como a árvore do menino Jesus. A partir daquele fato, os pagãos daquele lugar, né, passaram a acreditar que Cristo era o Deus verdadeiro, e todos os anos, nessa mesma época do Natal, eles iam e plantavam um pinheiro. Então, essa tradição, né, esse costume, esse símbolo da árvore de Natal, começou lá atrás, na Alemanha, e foi se difundindo e se espalhando por todo mundo, né? Se espalhando aqui no Brasil também. Aqui no Brasil, se eu não me engano, a primeira vez foi com José de Anchieta, ele que trouxe a árvore de Natal, né? Lá nos inícios, quando os jesuítas vieram evangelizar o Brasil. Então começou lá na Alemanha e se espalhou pelo mundo inteiro. E qual que é o significado da árvore de Natal? Bom, o significado é, primeiramente, a árvore é considerada como aquela árvore lá do princípio em Gênesis, né? A árvore do Jardim do Éden, a árvore da vida. Inclusive, o pinheiro é uma árvore que permanece sempre verde, mesmo no inverno. Então, é essa árvore da vida. As bolas, as decorações, as ornamentações, né, colocadas no pinheiro, significam os frutos da vida nova que o Cristo vem nos dar. E a estrela que fica lá em cima da árvore, lá bem no finalzinho da árvore, traz o significado da estrela, né? Primeiro a luz que o Cristo veio trazer e também a estrela que guiou os reis magos até a gruta em Belém, aonde o Cristo nasceu. E para a gente terminar, só uma dica. Eu não sei se você já montou a sua árvore de Natal na sua casa, mas aqui no Brasil, a indicação da CNBB é o seguinte: que você monte a sua árvore de Natal, primeiro começa no primeiro domingo do Advento e a gente desmonta ela na festa da Epifania do Senhor, que é também a festa dos Reis Magos.
Mas a árvore de Natal, assim, né, é, vai de cada um, mas é indicado que ela não seja montada toda de uma vez, mas que ela seja vivida juntamente com a preparação do advento. Então, tem a primeira, o primeiro domingo, você monta um pouco, na segunda semana decora mais um pouco, aí a partir da terceira semana, que a gente já cria aquela expectativa maior para a chegada de Jesus, né, no Natal, é aí que a gente começa a decorar ainda mais para que no dia 25, o dia da chegada do Senhor, do nascimento do Senhor, a árvore esteja prontíssima, tá bom? Essa foi a primeira curiosidade, aguardem a próxima, viu? Um beijo, fiquem com Deus!